Dizer que sejam bem-vindos, né? Mais um curso aqui com a parceria aqui da Rede Semente Cerrado. Quero agradecer muito ao professor Rosalvo e a professora Magali, que esses cursos foram ótimos, temos bastante procura, né? Temos até fila de espera. Então sejam bem-vindos, espero que aproveitem bem, né, esse curso, que não é toda hora, todo momento que a gente tem tantos especialistas vindo aqui passando essas informações tão importantes para a gente, principalmente a gente que está aqui no Cerrado. Então sejam bem-vindos. Aqui era uma sequência de 4 cursos, estamos completando nessa sequência de cursos, né? Nós temos aqui vários, aqui uma grande maioria aqui, participou desde o primeiro até o último, né? Os frutos. Agora eu quero ver se vocês conhecem. Vamos lá. Começar pelos mais fáceis. Buriti, manga, mamacadela, Boa tarde, né? Meu nome é Carlos Ribeiro, sou engenheiro agrônomo, responsável técnico pelo viveiro aqui da Oca Viveiro, do município de Alto Paraíso. Nós pertencemos à ONG Oca Brasil. O objetivo principal do viveiro é geração de mudas nativas do Cerrado, dar possibilidade ao município, a prefeituras, pequenos produtores para plantio de árvores nativas do Cerrado. A gente está criando uma oportunidade para a região, né, para que possa desenvolver cada vez mais o sistema de produção de mudas nativas do bioma cerrado. Para a vida do solo, que é o que mantém a vida do solo são os micro-organismos. Então, quando eu tiro a vegetação, eu tiro a fonte de alimento para esses micro-organismos. O princípio da compostagem é bem simples. Quando você corta ele em partículas pequenas, é muito mais fácil para a bactéria trabalhar. Eu acredito firmemente que pela essa educação ambiental que nós estamos fazendo, e mais pelos cursos que nós estamos dando, que já vamos para 9 cursos, eu acho que nós vamos trabalhar pelo Brasil melhor, pelo menos mais consciente, tratando o bioma cerrado com respeito e ética, que essa é a nossa meta. É interessante que nós temos aí uma participação de quase 70% de quem iniciou os cursos há 5 meses. Esse convívio, né, de 70% fizeram os 4 módulos. Né? É possível a gente viver do nosso cerrado, que é uma riqueza enorme aqui, que é desvalorizada, muitas vezes é queimada, a maioria das vezes, né, por falta de conhecimento mesmo. Então eu acho que esse curso ele está assim, abrindo muitas portas aqui na Chapada. Porque a gente mora aqui nessa região e tá, não é uma região que você tem acesso a muita informação. Então isso foi como uma oportunidade, acho que brilhante na vida da gente que está fazendo esse curso. Porque abriu uma perspectiva, oportunidades, né? E ainda mais pra gente que está terminando o ensino médio, que precisa sair, ampliar as fronteiras do conhecimento, né? Então isso é muito bom, saber que está treinando a população de Alto Paraíso em torno, né, para uma produção de viveiro, para um respeito maior à árvore, ao cerrado. Então a turma aqui atrás, a professora Magali, todo mundo está de parabéns, o Paulo Maluri, por essa grande parceria que está sendo feita aqui na obra. E eu espero que esse movimento cresça cada vez mais, né, que cada um aqui possa ser um multiplicador também, né, desses resultados que a gente está adquirindo, desse conhecimento que estamos adquirindo. E o nosso cerrado vai se manter em pé por muitas eras ainda. Para de matar a terra, para de matar a terra, pela
pela supressão da fera, pela sucessão na esfera, fala de uma nova era, salva as nascentes da terra.